dia, gente! Hoje eu preparei um treino top para vocês. Para quem tem problema e não consegue fazer abdominal no chão, olha só os exercícios que eu bolei para você poder fazer. Ah, já se inscreveu no meu canal? Não? Se inscreva, é gratuito e você fica por dentro de tudo. Clique no sininho para você receber as mensagens, tá ok? E vamos aos exercícios. Antes de começar, eu gostaria que você soubesse que eu tenho o Seja Membro. É só você clicar lá que você vai ver como é que você pode entrar, tá bom? O primeiro exercício vai ser esse, ó. Subiu, como se você estivesse fazendo abdominal, ó. Certo? Comigo, ó. Subiu, olha o perfil, ó. Isso. Contrai abdômen. Contrai. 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 E não é que dói mesmo. Contrai. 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 No lugar. Lá atrás. Ó, alonga o abdômen. Isso. Vai puxando que nós vamos começar com a outra perna. Com a outra. Um. Ó. Como se você fosse levantar do chão. Puxa. Isso. Não é que cabo de vassoura tem mínima utilidade, gente? Vai. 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 Aê! Respira, é necessário você deixar o braço bem esticadinho, tá bom? Próximo. Aqui. Um. Vai. Dois. Vai. Vai do lado. Três. Vai do lado. Quatro. Vai do lado. 5. Vai do lado. 6. Vai do lado. 7. Tá pegando. Do lado. 8. Vai do lado. 9. Vai do lado. 10. Isso. Respira um pouquinho pra fazer com a outra perna, tá? A mesma coisa. Vamos lá. Subiu, vai do lado, um, do lado, dois, do lado, ó, contra abdômen, três, quatro, força aí, minha gente, cinco, 6, 7, 8, 9, 10, respira. Agora aqui, ó, flexiona. 1, 2. Perna flexionada, ó. 3. No abdominal, 4. 5. Igualzinho, ó. 6. 7. 8. 9. 10. Respira. Isso. Agora aqui, ó. Segura o bastão, braço retinho, tá? Vamos subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Contra abdômen. 10. Mais um pouco.
2. Murcha a barriga, prende. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Respira. Isso, lá atrás. Alonga o abdômen. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Voltou, respira. Olha só. Aqui, ó. Vai subir com as duas pernas flexionadas. 1, 2, 3, 4, contrai abdômen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 20 repetições. 4, contra abdômen. 5, 6, 7, 8. Olha o braço. 9, 10. Respira um pouco. Próximo. Afastou. 1. Oblíquo, ó. 3. 4. 5. 20 vezes. 6. 7. 8. 9. 10. Mais 10. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 20. Respira. Vou dar o próximo. Respira um pouquinho aí. Atenção. Aqui. Perna estendida. Flexiona um pouquinho. Ó. 1. Do lado. 2, 3. Contra abdômen. 4, 5. 10 vezes. 6, 7. Comigo. 8, 9, 10. Muito bem, falta o outro lado. Respira um pouquinho. 5, 6, 7. Preparou, perna flexionada. Isso, vai. 1, 2, 3. Aê! 4, 5, 6, 7. Contra abdômen. 8, 9. 10. Uhul! Beleza! Muito bem. Agora aqui, ó. Devagar. Coloca o bastão aqui, o cabo de vassoura. Flexiona. Trabalha o oblíquo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 20 vezes. 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Respira. Fala sério. Muito bem. Agora aqui, ó. Ó, você vai lá. Voltou. Vai lá. Voltou. E vai no meio e voltou. Então, ó, essa mão vai naquele joelho, ó. Lá. Voltou. Essa aqui no outro joelho, ó. Vai lá. Abdominal. E as duas. Aê! Dá pra fazer? Comigo, vou fazer de perfil pra você ver, tá? Ó, perna semi-flexionada, semi-dobrada. Um. Vai. Os dois. Segunda vez. Dois. Isso. Três. 10 vezes. Quarta vez. Quinta vez. Sexta vez. Sétima. Força no abdômen. Vai lá. Oitava vez. Contra abdômen. Nona. Aê. Dez. Respirou. Muito bem. Agora aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, lá, quando você subir a perna, contra abdômen, vou fazer de perfil, ó. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, tá? Então, vamos lá. 10 vezes do lado, 10 vezes do outro lado. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, três, dois, três, quatro, dois, três, quatro, cinco, dois, três, quatro, seis, dois, três, quatro, sete, dois, três, quatro, oito, dois, três, quatro, sobe e faz redondo. 3, 4, 10, 2, 3 e deu. Quando você subir essa perna para fazer essa viradinha, faça na altura que você conseguir. É claro que se você subir mais a perna, você vai fazer mais esforço, vai ser melhor. Tá bom? Vamos lá? A outra perna. 1, 2, 3, 4. Dois, três, quatro, três, dois, três, quatro, quatro, dois, três de perfil. Dois, três, quatro, seis, dois, três, quatro, sete, dois, três, quatro, oito, dois, três, quatro, nove, dois, três, quatro. 10, 2, 3, respira. Isso! Compartilhe com as suas amigas, elas devem estar precisando de uma alternativa para fazer abdominal, né? Olha agora. Essa perna flexionada, essa estendida. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, a outra, 10 vezes.
Vamos lá? Comigo. Um. Dois. Três. Contra abdômen, ó. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Respira. Deu 10 com cada uma. Agora nós vamos misturar o movimento, ó. Você tá aqui. Um. Dois. Dois. Dois, tá bom? Uma você desce, contraindo. E a outra perna sobe em direção ao bastão, tá? Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Muito bom. Com a outra perna. Ó. Me acompanhe. Pronta? Pronto? Já. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aê! Muito bom, respira. Solta um pouco o braço. Isso. Faz machinha no lugar. Isso. Olha agora. Você vai subir do lado do outro. Virou. Virou. Do lado do outro. Barriga pra dentro. Bem contraída, bem comprimida, tá? Braço esticado, ó. Do lado do outro. Volta no centro. Vira, vira. Ó, do lado, até onde você conseguir. Do outro, volta no meio, vira, vira. A perna fica um pouco flexionada para você manter a direção do seu quadril, do seu tronco, tá? Vamos começar 10 vezes comigo. Um, solta lá. Dois, virou. Um. Dois. Um. Dois. Volta no centro. Um. Dois. Terceira vez. Um. Desce bem. Dois. No centro. Um. Só o pau de vassoura que vira, ó. Só o bastão, ó. Fica vendo, ó, meu braço, ó. Contra abdômen. Aí. Quarta. Ó. Quinta vez. Vai. Seis. Aí. Sete. Vai que vai. Oito. Tá pegando. Capricha. Nove. Vai. Última vez. Isso. Vai. Vai.
E voltou. Respira. É claro que você pode fazer esses exercícios sem o pau de vassoura, só com a mão, tá? Pode ser feito assim também. Mas que o pau de vassoura, ele te puxa, ele te estica. Então o esforço é um pouco maior, tá? Por isso que eu dou sempre esse material, que eu acho muito bom. Gostou do vídeo? Muito bem. Se inscreva! Enquanto eu vou alongando, ó, vocês vão me acompanhando. E clica no sininho, aquele que tem dois risquinhos do lado. Porque daí, sabe o que acontece? Você recebe todas as notificações do YouTube. Ó, puxa para trás, alonga o abdômen, fica. Isso, alongando. Tá esticando o que você trabalhou, tá alongando, tá? Voltou, solta o ar. Coloca ainda o pau de vassoura aqui atrás. E eu sempre finalizo, gente, com exercício para pescoço. Porque eu sei que aqui no pescoço, na região cervical da coluna, que fica tensões do dia a dia, das suas preocupações. Você deixa tudo duro aqui em cima, no pescoço, na cervical. Então, é por isso que eu dou esse exercício, esses de pescoço, para que você consiga soltar um pouquinho essa parte do seu corpo, né? Ó, agora com o bastão aqui, ele tá mantendo a postura, olha que bom, né? Aí você vai do lado, na frente, do lado. Aí você volta, na frente, do lado, na frente, do lado. E vai soltando, tá? A cabeça, conforme você conseguir, tá bom? Volta o bastão, respira. Tenha um ótimo dia. Quando você quiser, você pode repetir esse vídeo. Você pode incluir esse vídeo nos seus treinos, antes ou depois, né? Aqueles treinos que você fala, nossa, não consigo fazer esse abdominal. Mas esse aqui, em pé, você consegue. Então, você faz ele no lugar dos exercícios dos abdominais sentados. Tá bom? Então, tá beleza. Gente, me coloca aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam desse vídeo, tá bom? Beijo grande e até o próximo vídeo.